Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, no terceiro episódio da nossa série, né? Eu não morri, por incrível que pareça, no episódio 2, e seria vergonhoso se eu morresse no episódio 3, né? Então, esse episódio aqui, ele vai ser dedicado a uma estabilização melhor do nosso personagem, né? A gente vai tentar ficar vivo o máximo possível, né? Provavelmente o desafio de 24 horas já foi cumprido, né, que é difícil por si só, e agora a gente vai tentar dar uma estabilizada nesse cara aqui, né, através das mecânicas do próprio jogo, né, que o jogo oferece. Vamos lá, vamos beber uma água primeiro, que eu terminei o episódio com sede, né, eu nem olhei aquele quarto lá, né, no episódio passado, deixa eu tomar uma água aqui, beleza. Deixa eu começar a me livrar de peso a mais aqui, porque eu vou ficar um bom tempo nessa casa aqui, pelo visto, né. Então essas coisas todas aqui eu posso, menos o abridor de... Na verdade, mano, essa sacolinha aqui... Ela vai acabar me lascando uma hora, eu tenho certeza. Então eu vou ficar só com o abridor de lata. E essa sacolinha aqui eu vou abrir mão dela. Não vou ficar botando tanta fé nela, não. O que eu joguei aqui? Me dá uma garrafa dessa aqui de água. Aí, que eu vou encher ela. Esse desinfetante aqui, ó, eu não posso limpar pano nenhum com ele. Mas eu ainda tenho, pela quantidade que tem nele ali, ó. Eu acho que eu ainda tenho um uso nele em cima do... de uma ferida aberta, infeccionada, tá? Tá escrito ali nele ali que ele é mais efetivo se usado diretamente no curativo e realmente é, tá? Mas nada impede que você jogue esse restinho em cima de uma ferida infeccionada, né? Pra ter pelo menos aí um tratamento aí da infecção, tá? Não dá pra limpar um curativo, mas ainda dá pra... Opa, um bonezinho? Nice, vamos vestir ele... Viseira pra trás, né? Que eu sou Serginho Malandro. Bora. Tem um rádio aqui. Tá ligado? Essa bagagem desliga. Como é que o rádio ainda tem 71% de bateria, né? Depois de todo esse tempo. O que mais? Pegar essa cortina. E eu acho que só, né? A beliche aqui, mas eu tenho uma cama de casal gigante. Acho que a beliche também tem conforto bom, né? Também é conforto bom. Mas eu tenho uma cama boa ali. Deixa eu colocar essa cortina aqui no quarto aqui, ó. Pra evitar... No quarto não, né? Na verdade, eu vou pôr aqui. Eu passo mais vezes aqui, ó. Do que ali naquela janela. Shift E, né? Pra... Fechar e abrir direto, né? Sem precisar... Não! Ô, sua besta! Ai, fiz barulho. Olha lá, o Shift E, ó. Certo? O que mais? Vamos lá. Qual seria o item mais importante pra gente ter nesse momento aqui? Tá? Na minha concepção, eu acho que o que a gente mais precisa nesse momento é de uma agulha. Tá? Se a gente tivesse uma agulha, a gente já teria metade dos problemas resolvidos aqui. Até um desses problemas que estariam resolvidos seria o quê? A questão do machucado na virilha, né? Que tá uma ferida aberta, gigante. E a segunda questão, as roupas, né? Eu preciso tomar cuidado com isso aqui, ó. O isolamento. Ó, o isolamento aqui tá zoado. Inclusive, essa calça minha que eu tô aqui, ela tem um isolamento pior do que da jeans, né? A calça jeans que eu larguei aqui no episódio passado, ela tem 70% ali. Praticamente, olha lá, tá vendo ali a barrinha de isolamento, ó? É a barrinha de... É em porcentagem aquela barra ali, ó. Então é mais ou menos uns 70% de isolamento a calça jeans, fora a proteção contra mordida e arranhão, né? E essa calça aqui, ela não tem proteção contra mordida e arranhão, e ela tem um isolamento de 50% ali, mais ou menos, né? E o, a calça aqui, 03, equipada, tem o mesmo peso as duas, mas a calça jeans é melhor. É só lavar ela, né, que ela já perde o status ali de ensanguentado. Ó, já aumentou o isolamento aqui, ó. Vambora. Vamos continuar aqui melhorando a situação do nosso personagem. Ainda é 4h20 da tarde, então não vale a pena eu dormir ainda. Lembrando que eu tenho pílulas soníferas guardadas, né? É sempre bom lembrar isso. E isso vai ser muito importante para quando a gente acordar assustado à noite e não conseguir dormir de volta. Né? Essas pílulas vão ajudar muito a gente, ó. Tá com a condição zoada, ele tá com um xizinho... Mas nada impede de equipar ele, eu só não sei se ele vai dar o isolamento. Deixa eu ver. Equipa. Ah, ainda deu o isolamento total, ó, na virilha e na perna. Eu tô sem regata, também dá um pouco de isolamento, certo? O único item que eu tô vestido aqui que não dá isolamento nenhum é a cueca, né? Ela pesa ali, ó, 200 gramas. Não, 60 gramas ela pesa, né? E não dá isolamento nem proteção nenhuma, né? Só visual. A cueca, então pode remover. A cueca é só visual, mas o restante tudo dá algum isolamento.
É, meia eu já tenho, tá numa condição ótima. Essa meia, a minha meia também tá aparentemente. É, só tá um pouco ensanguentada. Vou dar uma olhada aqui que nós temos aqui nessa cozinha que eu não vi no episódio passado. Deixa eu ver aqui. Eu tô fazendo um pouco de silêncio que eu quero ouvir se tem algum zumbi batendo nas coisas, mas aparentemente não. Faca de cozinha. Tinha uma faca lá, mas eu não peguei porque, né, nem vale a pena ficar gastando a faca com isso. É melhor usar essa faca aí para fazer umas lanças. Uma sardinha, nice. Uma panela vazia, eu podia pegar água da chuva com ela já. Mas de qualquer maneira eu preciso esquentar essa água, né? Bacon podre. Tá. Mais um abridor de lata. Ok. Bom, no episódio passado, eu vi que tinha uma bota. Como é que tá a situação aqui fora? Aparentemente tá ok. Eu preciso descansar mais um pouco. Mas antes disso, eu quero pegar o isolamento dessa bota, ó, e daquela camisa ali, ó. Camisa de lenhador. Tá? A camisa de lenhador. Pra quem não sabe, eu acho que ela. Eu também posso não saber, tá? Mas eu acho que ela é a melhor camisa em termos de isolamento no jogo. Bota militar. Nossa, tá 100% a bota. 100%. É, a camisa do lenhador, olha lá o isolamento dela. Top. Vestir. Uma regata aqui novinha. Vestir também. Sunga, nada de isolamento. Short, dá menos isolamento que eu tô agora. Meio ok. E uma bandana, mas eu não posso pôr ela na cabeça, tem que pôr ela no rosto. Vai somar com o boné. Olha lá, ó, o isolamento da cabeça já ficou azul. Verde, quer dizer. Acho que eu deveria rasgar essas roupas aqui que sobraram, né? Começar a juntar uns panos. Eita, outra bota militar, caramba. Vou rasgar tudo aqui, ó. Ficar de olho em volta, viu? Não dá esse vacilo, não. Caramba, como melhorou o meu isolamento? Deixa eu só ali rasgar tudo aqui. Pesei, hein? Pronto. Joga fora os panos sujos. Fica só com os panos. Blim, fiquei com cinco panos, tá bom. Regata de bobeira aqui. Sapato também, camisa florestal também, calça também. Carregando um monte de coisa à toa, né? Pra rasgar tudo isso aqui. Eu fico do lado de fora, eu fico em pânico, tá? Lembrando que eu tenho agorafobia. E eu tô de costa pro lado onde poderia vir zumbi. Aí, mais quatro panos rasgados, sujo. O que mais que você tem aqui? Deixa eu ver se tá vindo alguma coisa. Aparentemente, não. Vamos rasgar o restante dessas coisas aqui. Eu já tô começando a guardar pano, né? Pra quem percebeu, eu já tô começando. Ó, meu isolamento no pé por causa da bota. É militar? Essa bota é, né? É. Olha lá, o isolamento no pé. Ó, metade do meu corpo praticamente agora tá isolado. Ó, do lado de fora agora, eu já não sinto mais tanto frio. Por causa do meu isolamento térmico atual. Nossa, só coisa suja. Sobrou 11 panos, beleza? É, eu vou voltar e vou descansar, tá? Vou descansar para a gente continuar a exploração no próximo dia. Deixa eu fechar essas cortinas aqui. Fechar. Fechar. Vou usar essa geladeira aqui como barricada. Ah, não posso pegar que tem coisa dentro. Beleza. Ok. Essas comidas cruas depois a gente pode usar elas para fazer ensopado, né? Mas aí eu preciso de um nível de culinária muito alto. Acho que é acima do nível 7. Eu já. Aí, ó, que beleza. Agora eu não passo nem os zumbis, ó. Acho que é nível de culinária 7. A gente pode usar comida estragada, né? Pra fazer ensopados, né? Pra melhorar a comida. E não toma debuff. Deixa eu tomar uma água aqui. Beber. E encher a garrafa d'água. Certinho. Encheu tudo. Perfeito. Ah, é. Importantíssimo, né? Lavar essas roupas sujas, né? E me lavar. Olha lá. Deixa eu acelerar o jogo aqui, ó. No F4. 2x, na verdade é F5, né? Ó, o isolamento caindo porque eu tô molhando a roupa, ó. E me lavar agora, ó. Pronto. Ó, o isolamento caiu. Qual a melhor maneira de secar a roupa? Dormindo. Dormiu, a roupa seca praticamente na hora, né? Claro que tem a passagem do tempo, mas ajuda bastante a secar a roupa dormir, porque meu isolamento foi pro saco, ó. Então, vamos aproveitar que já são 7h10. Eu não vou comer agora ainda. E vamos tirar o primeiro ronco aqui. Deixa eu jogar esses panos no chão. Tem muito pano na mão. Vou jogar aqui uma certa quantidade de panos. Quantos vão sobrar? Três. Três tá bom. Como é que tá? Ah, trocar a bandagem. Bem na hora. Olhei antes de dormir. Não tá infeccionado, né? Por favor. Putz, já tá. Vamos pôr. Então, vou desinfetar então com o desinfetante o restinho que tem. Vai gastar o restinho, acho que vai acabar. Acabou. E agora o ponto. Aí, ó, já até curou a infecção, ó. E põe um pano rasgado normal, né? Que agora não tá mais infeccionado. Era o restinho que eu tinha ali de desinfetante. E dormir, né? Bora.
Dormir, espero que durma bastante, vai, meu filho. Vamos ver como é que vai o molhado aqui das roupas aqui, ó. Olha lá, o molhado da bota sumindo, ó. Só que sumiu bem devagar, né? É, o isolamento praticamente voltou ao normal aqui, ó, das coisas. Mas eu acordei em pânico e com um pouquinho de fome, mas não muita, né? Não muita. Como é que tá a minha nutrição pro dia seguinte? Eu vou subir 1 quilo pro próximo dia. Nessa setinha que significa que eu vou subir 1 quilo. Então, eu realmente não preciso aumentar a quantidade de calorias que eu tô atualmente. É, em pânico, eu não consigo dormir de novo, né? Mas o pânico passa rápido. Mas o mais importante aqui é que eu tenho isto aqui, ó, que são as pílulas soníferas. Tomar um comprimidinho, pimba, e aí eu consigo voltar a dormir. Minha barra de infelicidade tá gigantesca, né? Qual que é o problema de ficar deprimido no jogo? Tô segurando o item demais ainda? A lata de sardinha, vamos soltar. Pronto. É que você fica mais lento nas suas ações, tá? Ficar deprimido. Você fica lento. Na... Eita, a bandagem foi pro saco de novo. Mas agora não tem como estar infeccionado. É, agora não tem como. Rasgado, tô guardando essa bandagem limpa aí pra uma ocasião especial, né? Vamos dormir de novo. Não estou mais em pânico. Vamos lá. Tô de olho no curativo. Acordei em pânico de novo. 2 da manhã. Mas deu pra descansar mais um pouco. Tá, espera passar o pânico, toma mais um comprimido e pau na máquina. Tá, vamos acelerar aqui o jogo aqui, ó. Pausei sem querer. Que é no F4 aqui, ó. Acelerar para perder o pânico. Perdeu o pânico, toma o comprimido. Certo? Vamos reativar aqui o curativo, né? Remover a bandagem e colocar de volta, né? Para zerar o contador do curativo, né? Para não ficar tanto tempo assim com o curativo sujo. E agora é só dormir de novo. Vamos lá, vamos estabilizar essa bagaça aqui. Eu precisava muito de um cigarro. Ah, acordou de novo, mano. Tem que esperar agora perder de novo o status aqui de em pânico. Vai perder já. Aí, perdeu. Vamos tomar mais uma. Eu não posso dormir direto, tá? Mas se eu tomar a pílula. Vai, meu filho, agora você tem que dormir até umas 8 da manhã, pelo menos. Dormir. Minha roupa tá limpa, eu tô limpo. Tá tudo certo. 6h50. Putz, se precisar dormir mais um pouco ainda. Queria dormir mais ainda. Trocar a bandagem. Ok, ainda não infeccionou. Pano rasgado. Acho que eu vou dormir mais uma vez, hein, mano. Tomar comprimido de novo. E dormir mais uma vez. Ela tá em pânico ainda, tem que esperar. Ah, ainda tá em pânico. Inseguro. Pronto, aí. Vai, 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 vai. Dorme até meio-dia. Vai. Vai, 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 vai. 10h30. Tá bom, né? Tá bom. Deu pra recuperar bem. Só que eu tô com fome. Abrir aqui a latinha e comer. Comer tudo. Pronto. Tô alimentado, mas não bem alimentado, né? Pouca fome, mas tudo bem. Trocar essa bandagem. Tem que lavar as outras. Descer aqui. Vamos lá. Limpar panos. Remover a bandagem. Nice. E colocar o pano rasgado e limpar a outra bandagem que eu tirei agora, né? Ficar com umas 4 disponível aí na mão. 3, na verdade, né? O resto tá tudo limpo, tudo seco, tudo certo, tamo indo bem, né? Tamo, entre aspas, estabilizadinho aqui. Qual que é o maior problema, né? É porque tá muito frio dentro da casa. Então, mesmo que a gente fique isolado da temperatura externa, o meu corpo não tá produzindo temperatura o suficiente, ó. A minha resposta corporal, ó, tá vendo? Tá baixa. Olha lá, ó. Resposta corporal tá baixa e a temperatura da pele atual ainda não tá alto o suficiente, ó. Então eu preciso ainda de mais isolamento, de mais temperatura externa. Para eu ter temperatura externa, eu preciso de fontes de calor, né? E isso que eu preciso ir atrás de fontes de calor. Então um isqueiro, um fósforo me ajudaria muito na situação atual. Mas como eu falei, a agulha seria o ponto alto aqui, encontrar uma agulha. Daí então qual que é a minha ideia aqui? Estamos isolados, estamos descansados. Preciso fechar essa porta aqui? Não, né? Deixa aberta. Estamos lá, estamos descansados, tá tudo certo. Saúde, curativo, ok. Vamos dar uma pirulitada nessas casas em volta, que aqui é um ambiente seguro, né? Tirar aqui a barricada, colocar aqui. Lembrando que carregar coisas acima do peso diminui muito o seu fôlego, né? Vamos lá. Vamos começar por essa casa aqui atrás. Ó. Tem uma casa aqui atrás. Na verdade, eu poderia ir nessa casa aqui da frente, né? Vou nessa daqui da frente. Vamos lá, bem na manhinha. Isso aqui é uma área segura.
Tá, na pior das hipóteses, eu atrair algum zumbi. Utilizem a técnica da cerca. Ó, já vem um ali, ó. Tá, utilizem a técnica da cerca. Qual que é a técnica da cerca, Marcelo? Essa aqui, ó. Deixa o zumbi se jogar e... Vral! Com a bota militar e descansada agora? Marcelão se diverte. Oh, relógio digital. Vestir? Eu posso ver a temperatura agora. Nossa, tá menos 5. Putz, é em dezembro, mano. Estamos no inverno. Eu não sabia dessa informação. Caramba, eu tô muito lascado, então. Como é que eu vou me curar? Ai, caramba, quase que eu tomei essa mordida. Eu tô conversando, olhando pra temperatura ali. Ai, Marcelo, quase que você pôs tudo a perder. Pisa. Pisa. Pisa na cabeça, Marcelo. Aê, dando crítico. Ok, camiseta de rock ensanguentada. Como se tivesse alguma diferença de rock, né? A camiseta. O zumbi. É porque é preta, será? Camiseta de rock. Eu não gostei desses zumbis aparecendo do nada aqui, não, hein? Dá uma volta aqui. Tá, vamos dar uma entrada nessa. Pegou fogo também, né? Não sei nem por que eu vou nessa casa aqui. Ah, a cozinha tá intacta. Beliche, pegou fogo em tudo ali atrás. Mas na cozinha não. A cozinha parece que às vezes não pega fogo, né? Frigideira, no chão não tem nada, nada aqui. Opa! Nice, pega tudo. Pega tudo, pega tudo. Comida. Uma lata vazia aqui. O que, que tem na geladeira, no freezer? Sorvete derretido. Meu Deus, que delícia, mano. A melhor comida que eu posso encontrar é sorvete derretido. Vambora, vamos voltar, vamos voltar. Ninguém me viu? Ninguém me viu? Não. Nossa, sorvete derretido é muito forte nesse modo, tá? Sorvete derretido, se eu não me engano, ele nunca estraga, tá? E ele dá esses bônus aí, ó. 30 de fome a menos e menos 10 de tristeza. Tá, então é um coringa, né? O sorvete derretido é um coringa. Deixa eu subir aqui. Caramba, se eu descolasse umas tábuas, né? Eu poderia fazer uma lança. Essa lança seria GG, hein? Vou jogar o sorvete derretido aqui. A lata, eu acho que eu vou comer uma lata dessa aqui já. Eu engordei um quilo? Engordei um quilo, ó, conforme esperado. Ó. Comer aqui. Galera, é jogo de paciência, mano. É jogo de paciência. Se você der um pau, passa... Quase que eu tomei uma mordida à toa ali. Mano, se eu tivesse tomado aquela mordida, eu ia ficar muito bravo. Comigo mesmo. Eu quitava. Eu quitava. Na hora. Falava, não. Não, não, não. Negativo. Isso aqui não é pra mim. Tá, ainda é 12:50. Vambora. Vamos inspecionar agora a casa de trás. Oh! Onde você veio, meu filho? Zumbis inesperados. Traz pra grade, dá uma corridinha. Cadê ele? Tá bom. Traz pra grade, pula a grade antes, não deixa ele chegar perto pra pular, né? E pisa no coco. Pisa no coco. Dano ótimo, né? Meu, capuzinho, hein? Capuzinho é nice essa altura. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Pula aqui, ó. Pula aqui. Ele é da mãe. Oi, eu não consegui pisar. Tá? Por que que é interessante você usar a técnica da grade ali? Porque se você utilizar ela, você evita de gastar fôlego com empurrão. Cadê o capuz que tinha aqui? Quem é que deu o capuz? É esse aqui, né? Eu não gostei desse zumbi ter aparecido dentro de casa, hein, mano? Capuz ensanguentado. Vestir. Se eu colocar o capuz, tira o boné? Tirou? Tirou o boné. Quem que dá mais isolamento pra cabeça? Pera aí, Marcelo. Não fica vacilando assim, não. Ok, tudo certo. Isolamento. Isolamento total na cabeça agora, hein? Bonezinho, tchau pra você. Marcelão tá voando. Marcelão tá voando. 1:40. Vamos ver como é que ficou aqui dentro de casa, aqui depois dessa invasão. Por onde eles entraram? Pela janela. Tem mais um ali na porta. Propósito, tá? Eu tô puxando ela de propósito pra cá. E aqui eu sei que é uma área segura. Embaixo eu sei que é uma área segura. Por que que eu sei que segura? Porque não veio nenhum zumbi aqui encher o saco ainda nesse ponto aqui, ó. Então eu posso usar essa área aqui, ó, pra, né, estabilizar aqui toda a minha situação, ó. Pisa. O zumbi já tá no chão, certo? Eu evito de ter que empurrar ele e gastar fôlego. Só gasto fôlego da pisada. Ok, né? Acho que eu deixei minha casa segura de novo. 2 da tarde, temperatura ok. Minha temperatura tá subindo, eu tô tendo uma boa reação de temperatura. É melhor eu pausar pra ver essas coisas, tá? F2. Resposta corporal melhorou. Na cabeça, pescoço e peito e abdômen. Já melhorou minha resposta corporal.
né? A temperatura da pele já começou a subir, preciso de uma luva, né? E eu acho que isso aqui é porque a calça tá zoada, ó. Isso aqui é porque a calça tá ruim, ó. Se eu melhorar a condição da calça, eu acho que eu resolvo esse problema aqui. Ou é porque eu estou com a bandagem, né? Bem na perna da bandagem. Será que já tá curado? Tá, eu vou fazer o seguinte, então. Ah, tá. Eu tirei o suéter, mas o suéter tem menos isolamento mesmo que o capuz, ó. Ele tem mais resistência ao vento, o suéter, mas o capuz dá mais isolamento. Eu vou ficar com o capuz, mas eu vou guardar esse suéter, apesar que ele tá numa condição zoada, né? Mas de qualquer maneira eu vou guardar ele sim. Vamos lá. Talvez se eu tirar esse curativo da perna, deixar essa porta de volta. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, aparentemente eram uns desgarrados só. Fecha aqui. Subi lá de volta. Cheio de comida, tô tranquilo, tem um sorvetão derretido. É, eu acho que eu vou ficar por aqui mesmo, hein? Não, é 2 da tarde ainda. Deixa eu ver se eu tirar esse curativo aqui, como é que tá a situação. Pode ser que já esteja curado. Curou já. Nice, nice. Então acho que agora deu isolamento, né? Não, não deu não. É a calça que tá ruim mesmo. É a calça que tá ruim. Como é que tá aqui? Tá ensanguentado? O casaco tá ensanguentado. Vou lavar ele. Né? Você pode lavar um item de cada vez. Precisa lavar tudo junto, né? Porque eu troquei, coloquei ele no lugar do suéter. E aí eu vou guardar esse suéter aí por enquanto. Aí vamos colocar ele aqui dentro aqui desse armário. Pronto, tá guardado. Né? O casaco deu uma molhada agora, diminuiu o meu isolamento, mas ele vai secando no corpo, né? Ele tá extremamente molhado, mas ele vai secando no corpo. O que eu poderia fazer agora? Eu vou na casa de trás, tem uma casa ali atrás, ó. Tem que... Ok, aparentemente tá tudo... Eu posso pausar e ver o mapa? Não. Eu posso ver o mapa e pausar? Posso, beleza. É, eu tô aqui. Eu inspecionei essa casa, né? Então, qual que seria o correto de eu fazer agora? Inspecionar esta casa, né? Essa casa que foi a que eu saí de frente com ela. Lembrando que o segundo episódio eu comecei aqui, eu explorei essa área, voltei, desci aqui e tomei essa casa para mim, né? Então, essa casa aqui eu já explorei, né? E essa aqui eu não explorei. Não tinha um lápis aqui, alguma coisa nessa casa? Eu poderia fazer minhas marcações, né? Eu não tenho caneta nem lápis para marcar. Eu poderia usar o mapa do jogo mesmo para marcar, seria legal, né? Então a minha ideia é ir nessa casa aqui agora. Vamos ver o que tem lá. E dois, vambora. Eu já tô cansado de novo, mas não muito, né? Tô muito é chateado. Mas beleza, vamos lá fora. Vamos lá, vamos na casa de trás agora. Se vier zumbi, já sabe, né? Tenta atrair eles para um lugar seguro, onde você tem controle da situação. Essas árvores aqui seguram, abafam um pouco o som. Isso é muito bom. Na manhinha do gato aqui, ó. Observa. Sem zumbi, essa área eu limpei. Sem zumbi, aparentemente, para cá também. Vê dentro da casa agora. Ok, aparentemente livre também. O que nós temos aqui no chão nesses corpos? Mais um relógio digital, meias, chave da casa. Vamos direto na geladeira. Mais sorvete, por favor? Não, foi hoje. Nunca fica de costas. Ah, sai! Maldito! Me mordeu! Onde ele pegou? Onde ele pegou? Não, não pegou em lugar nenhum. Pegou na roupa. Filha da mãe, mano. Na hora que eu falei, vira de costas pra parede. Maldito! Ele mordeu acho que o meu sobretudo. Dá uma corridinha agora aqui, ó. E pular a grade. Esperar ele vir na grade. Poderia até derrubar ele lá, mas eu não queria arriscar de fazer barulho. Cadê ele? Ué? Não, impossível que eu despistei esse zumbi. Ah, tá ali, ó. Eu despistei ele mesmo, não acredito nisso. Esse jogo tá de brincadeira comigo, mano. Não é possível um negócio desse. Se eu quisesse despistar ele, eu não tinha conseguido. Né? Se tivesse 3 zumbis, não tinha despistado. Tô te vendo, tô te vendo. Homem. Cabeça. Aí. Ó, meu dano, como já diminuiu. Ok. Tá, vai juntando aqui. Depois eu venho e rasgo tudo de uma vez. Deixa eu trocar essa bandagem. Espero que não esteja infeccionado. Não tá. Pano rasgado. Precisava descansar, mas eu quero ir lá ver o que tinha naquela casa. Não deu tempo de ver, né? Rapaz, essa mordida que eu tomei foi um vacilo, hein? Essa foi um vacilo bruto. Na manhinha do gato. Tô cansado já, mas ainda consigo correr, tá? Com esse fôlego ainda dá pra correr. Ok, o que que tem aqui? Nice, uma lata de sardinha no chão, faca. A casa tá queimadaça, tá? Ok. Eu ia virar assim, ó, pra ficar de olho pra lá se vinha alguma coisa. E aí na hora os... Opa, lata de bolonhesa. Beleza, tenho comida já por um bom tempo. Tem mais nada para lá, tá tudo queimado. Um telefone sem fio. Bora, voltar para casa. 4 da tarde. Pronto, cheguei em casa.
Vamos colocar a barricada aqui de volta, né? Minha safe área. Aperta tab aqui, ó, para alternar o modo. Põe aqui no lugar de volta. GG. Muito bom, muito bom. Tô bem isoladinho, tá bonito, o negócio tá bonito. O que eu vou fazer aqui? Fechar essa porta. Como é que tá aqui a virilha? Ok. É, o correto aqui seria o quê? Eu dormir e depois comer. A temperatura aqui dentro, ó, tá 10 graus, tá? Temperatura acima de zero significa que você consegue se curar do resfriado, tá? Temperatura interna abaixo de zero, você não se cura do resfriado. Lembrando que janelas abertas ou quebradas, tá? Elas afetam na temperatura da sala. Então, o que seria o ideal de eu fazer aqui? A bota tá ensanguentada, mas é pouca coisa. Não tem problema não, desde que tá. A minha temperatura, vou mostrar o modo avançado. Isolamento, ó, tá bom meu isolamento, tá top, mano. Tá top, eu acho que o pescoço, acho que o bicho me mordeu no pescoço, viu? Eu tenho a impressão que ele me mordeu no pescoço. Eu vou tentar dormir. Vou tentar dormir, vamos lá. Dormir, vamos ver até que horas eu consigo dormir aqui. Dormiu, nice, recuperei, recuperei. Bandagem suja no curativo. Ó, dormi bem, dormi bem, dormi até as 10h40. Acordei com fome, tudo certo. Trocar a bandagem, não esteja infeccionado, por favor. Que eu só tenho mais uma esterilizada. Boa. No rasgado. Deveria dar pra usar o sabão, né? Água e sabão pra desinfetar, né? Eu não posso dormir de novo. Tá, vamos fazer o seguinte. Vou finalizar esse episódio por aqui, né? Que senão ele vai ficar muito grande. Conseguimos terminar o terceiro episódio. Meu isolamento ficou da hora, né? Claro que pode sempre melhorar. Uma luvinha aqui, um cachecol, né? Uma calça melhor, né? Vai me dar muito isolamento aí. Melhorar minhas roupas. Agulha seria top, né? Mas tá bom. 3 graus dentro do quarto, 11 horas da noite. Eu tô com um bom isolamento, então eu consigo manter a minha temperatura ali. Como é que eu poderia fazer pra aumentar ainda mais essa temperatura? Eu poderia fazer isso aqui, ó. Mas é muito arriscado fazer esse tipo de coisa, tá? Que seria, por exemplo, fazer uns 10 minutinhos de flexão de braço. Por que não mais do que isso? Porque eu corro o risco de, né, ficar fatigado de exercícios no dia seguinte. Mas fazer alguns exercícios aumenta a temperatura corporal, né? E me dá ali uma XP ali de força, ó. Né, as flexões de braço, ó. Ó a minha temperatura corporal agora, ó, já subiu, ó. 36.7, ó. 78, 79, ó. 36.8. E isso me dá uma resposta corporal, ó. Olha lá, ó. Isso me dá uma resposta corporal, o exercício, né? E aumenta a minha temperatura da pele, ó. Então, nesse estágio que eu tô aqui de resposta corporal e de temperatura da pele, tá? Eu consigo começar a me recuperar da pneumonia desde que eu esteja bem alimentado, tá? Então, é isso que a gente vai tentar fazer no próximo episódio. Beleza? A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching the air.